Isso também. Gente, quando é que você jogou aqui? Vamos lá pra dormir. Vamos lá pra casa. A gente tem cachorro. Sozinho. Gravando a gemendo. Você tá fazendo gemendo? Isso é sacanagem. Sacanagem, imagina com os dois. Ele não pensa no tipo não, né? Babaca pra caramba! Você vai cair, né? Você tá perdido com essa sua tia aí. Esse garoto vai ser motoqueiro, adora motocross. Olha o barulhinho, ó. Ó o barulhinho, ó. Vamos lá, como é que faz a motocross, Ícaro?